Mas menino, oxente, oxente, tô aqui com o vaqueiro aqui, ó, Firmino. Gosta muito do Ivan, Ivan aqui é seu padrinho, seu pai, seu avô aqui, bisavô e tataravô, viu, Ivan? É, a mãe de Ivan é Dona Angelita. Eu subia no muro, assim, a gente morava, era vizinho, na capital da energia elétrica. E aí, eu subia no muro, pedia açúcar à mãe de Ivan, sal, sabe pra quê? Pra misturar com farinha, pra comer com farinha, aqui em casa só tinha farinha. Ivan, devo muito favor à família de vocês. Dona Angelita, sua mãe, seu pai. Eu subia no muro que a gente morava vizinho. Eu e Ivan, motorista Itaipava, vaqueiro testado, vaqueiro. Mais menino, sai de tangendo, sai de tangendo. Agradeço muito a sua mãe, viu, Ivan? A vocês aí. Quando eu era mais novo, eu já tô velho. Em casa só tinha farinha pura. Aí eu subia no muro. Dona Angelita, eu quero açúcar. Aí tinha hora que eu pedia. Era sal. Rainha, rainha. Farinha também, que às vezes só tinha. Que não tinha nem feijão nem arroz dentro de casa. Aí, essa família de Ivan aí que a gente conhece de criança aí. Ivan, continência respeito do Brás Cansan Macambira. Firmino aqui, ó, que você gosta muito. Cabeça pelada, não sei porque esse Firmino não tem cabelo, ó. Gente boa, Ivan é Firmino. E aqui é o verdadeiro boteco. Quem quiser vir aqui no boteco aqui de. É, eu chamo boteco, é mercearia, não sei como é que é isso que Firmino chama. Chama bar, Firmino? Como é que chama aqui? Pá, pá. Vou mostrar aqui as prateleiras do Firmino, que eu acho que é muito interessante, que é do pessoal das antigas, né? Eu tava aqui, ó, do Brás Cansan Macambira. Sou Matuto, sou Petro, sou peão, as histórias que eu conto do meu sertão. Não preciso falar que eu vou sertão. Meu sotaque, você tira sua conclusão, não nego minhas origens, digno de onde eu vim, respeito a uma cultura, sempre serei assim. Eu pensei que era mel ali, mas não é não. Aqui, o boteco do Firmino. O senhor chama boteco ou chama mercearia? É, bar. Ele chama bar, eu chamo. É pro Aqui é bar um aqui. boteco das antigas, né? É Aqui bar. nunca perde as tradições. Vaqueiro que é vaqueiro, nunca perde a tradição de correr em vaquejada, derrubar boi no chão. Se eu pego aquela morena, vou casar até no São João. Ivan, continência respeito, Brás Cansan Macambira, tô aqui com o Firmino, vaqueiro velho testado, excelência de competência. É bar.